meus amigos da Casa de Francisco, é com muita alegria que nos reunimos para mais um momento de estudos no ambiente virtual do Grupo Espírita Francisco de Assis, o GEFA, e aqui estamos de corações abertos para aprender um pouco mais das lições do Evangelho de Jesus. Com certeza, os amigos espirituais da casa estarão conosco ao longo da palestra, nos alimentando em boas vibrações, em boas energias. Hoje, a palestra será da nossa amiga da casa, a Thelma Lopes, que nos falará sobre o tema obediência e resignação. Mas antes de seguirmos a palestra, nós vamos ler uma página para começarmos a nos ambientar e seguiremos com a prece inicial. A página de hoje será do livro Pão Nosso, Psicografia de Chico Xavier pelo Espírito Emmanuel, e se intitula O Arado. E Jesus lhe disse: Ninguém que lança a mão do arado e olha para trás é apto para o reino de Deus. Está em Lucas, capítulo 9, versículo 62. Segue Emmanuel. Aqui vemos Jesus utilizar, na edificação do reino divino, um dos mais belos símbolos. Efetivamente, se desejasse, o mestre criaria outras imagens. Poderia reportar-se às leis do mundo, aos deveres sociais, aos textos da profecia, mas prefere fixar o ensinamento em bases mais simples. O arado é aparelho de todos os tempos. É pesado, demanda esforço de colaboração entre o homem e a máquina, provoca suor e cuidado, e, sobretudo, fere a terra para que produza. Constrói o berço das sementeiras e, à sua passagem, o terreno cede para que a chuva, o sol e os adubos sejam convenientemente aproveitados. É necessário, pois, que o discípulo sincero tome lições com o divino cultivador, abraçando-se ao arado da responsabilidade na luta edificante, sem dele retirar as mãos, de modo a evitar prejuízos graves à terra de si mesmo. Meditemos nas oportunidades perdidas, nas chuvas de misericórdia que caíram sobre nós e que se foram sem qualquer aproveitamento para nosso espírito, no sol de amor que nos vem vivificando há milênios, nos adubos preciosos que temos recusado por preferirmos a ociosidade e a indiferença. Examinemos tudo isso e reflitamos no símbolo de Jesus. Um arado promete serviço, disciplina, aflição e cansaço. No entanto, não se deve esquecer de que, depois dele, chegam semeaduras e colheitas, pães no prato e celeiros guarnecidos. Vamos então à prece, meus amigos, louvando a Deus, gratidão pelo momento de hoje, gratidão pela oportunidade bendita de estarmos aqui reunidos em seu nome para aprender um pouco mais do seu Evangelho. Que possamos, com as mãos do arado interior, do nosso arado interior, que sempre nos pede trabalho da reforma íntima, com as mãos do nosso arado, possamos sempre trabalhar em prol dos ensinamentos do Cristo. E que assim, semeando em nós mesmos a sementeira do bem, possamos fortalecer em nós a fé, a paciência, a resignação e a obediência. E todos os demais, as demais virtudes que precisamos trabalhar em nós mesmos para que nossa terra seja cada vez mais fértil e assim o nosso cultivo interior possa também se espalhar para a coletividade e para o próximo. Fique conosco nesse momento de estudo, Senhor, nos abençoando mais uma vez. Que assim seja. Graças a Deus. Olá, meus irmãos. Aqui estamos para mais um encontro, pedindo a Deus que nos auxilie, que derrame sobre todos nós as suas bênçãos. Que possamos, sobretudo, ter momentos de paz, de alegria e de aprendizado.
Aquela mulher estava sempre presente nas pregações à beira do lago e bebia nos ensinamentos do Cristo aquelas lições que julgava preciosa para a sua vida. Mas naquele dia encontrava-se ela particularmente triste. Estava com a alma oprimida em razão dos aborrecimentos que vinha alimentando no seu lar. Joana era aquela serva, era aquela que ouvia os ensinamentos e procurava exemplificar. Mas vivia dificuldades grandes, porque casada com Cusa, intendente na cidade de Antipas, tinha naquele marido a fonte dos seus dissabores. Aquela alma que já havia se mostrado sensível à fé e aos valores do espírito, não se conformava com aquele companheiro que tinha sempre uma crença de ocasião. Ora estava ele voltado para adorar os deuses romanos, ora se vinculava aos ensinamentos judaicos. A fé daquele homem era a fé da conveniência, era a fé que lhe garantiria vantagens de natureza material. E Joana não se conformava com aquilo. E naquele dia em especial, resolveu abrir o seu coração com o mestre. Falou das suas dificuldades, da sua inconformação em relação à conduta do companheiro. E o mestre, aquele pedagogo por excelência, ouviu com muito carinho aquela irmã e procurou pacificar a sua alma, dizendo para ela o seguinte: teu esposo não te compreende? Compreender-te-á um dia. É leviano e indiferente? Ama-o mesmo assim. Não te acharias ligada a ele se não houvesse razão justa para isso. E continua o mestre falando para Joana da conduta que ela deveria ter daquele momento em diante, que voltasse ao lar, que cumprisse o seu papel de esposa com desvelo, como vinha fazendo até então, compreendendo que aquele irmão que a vida lhe colocara na condição de esposo era uma alma enferma, e que os enfermos eram aqueles que precisavam de médico. E disse então, terminando a sua fala, o Cristo para a nossa personagem: sê fiel a Deus, amando o teu companheiro do mundo como se fora teu filho. Não percas tempo em discutir o que não seja razoável. Deus não trava contendas com as suas criaturas e trabalha em silêncio por toda a criação. E aí Joana retorna ao seu lar e faz exatamente aquilo que o mestre lhe sugerira. A vida não foi fácil. O seu marido perdeu aquele posto que ocupava e que lhe garantia tranquilidade financeira. Nesse momento, a Joana já tinha um filhinho em seus braços. O marido vem a falecer e vê-se Joana a braços com a dificuldade de natureza material. Mas aquela alma sensível, que já tinha assimilado os ensinamentos do mestre, não hesitou em ir trabalhar em outras casas, criando os filhos de outras mães para prover o sustento do seu filho. Numa atitude de profunda humildade e exemplificação com a mensagem que abraçara, passa por todo tipo de dificuldades, mas consegue ser fiel ao Cristo, testemunhar aquilo que já havia
aprendido com as lições do mestre. E a história tem um corte e vai nos mostrar a Joana no ano de 68, no circo, junto com outros cristãos, passando por uma prova talvez a maior da sua vida, tendo ao seu lado, numa fogueira prestes a ser acesa, o seu filho, que lhe pede, um rapaz ainda bem jovem, que lhe pede que abjurasse naquele momento Cristo para que as suas vidas fossem poupadas. E Joana, num testemunho de fé, talvez o maior que tenhamos conhecido, fala para o filho que de jeito nenhum, que aquele momento era o momento do testemunho, e se deixa então incinerar pelos seus algozes. Não poderia ser outra a sua entrada no plano espiritual, senão nos braços do Cristo. É o Cristo que vem recebê-la, que vem acolhê-la. E por que que nós trouxemos essa história para iniciar a nossa fala? Exatamente porque Joana, essa personagem tão bonita da história do cristianismo, foi alguém que testemunhou a fé, mas também testemunhou obediência e resignação. Quando ela busca o Cristo e ouve dele as sugestões para se conduzir na vida, ela acolheu prontamente aquelas orientações, entendendo que aquilo seria o melhor para a sua vida. E diante das dificuldades, do cálice amargo que a vida lhe oferece, Joana também sai vitoriosa. Aceita as provações que a vida lhe impõe e consegue sair da vida vencedora. E o tema que nos foi proposto é exatamente esse, como foi antecipado: obediência e resignação. Esse tema está contido no capítulo 9 do Evangelho segundo o Espiritismo, que é o capítulo que se intitula Os que são brandos e pacíficos. Todas as mensagens desse capítulo vêm nos convidar à pacificação, à não violência, né, à brandura. E esse capítulo inicia com uma passagem de Mateus que diz o seguinte: bem-aventurados os que são brandos e pacíficos, porque possuirão a terra. E aí nós ficamos nos perguntando, mas possuir a terra? Afinal, nós que moramos aqui, que somos habitantes desse planeta, já nos achamos donos do planeta. Na nossa visão, nós já possuímos a terra. Tanto assim que não hesitamos em maltratar o planeta, em destruir, em usar os recursos naturais da forma abusiva como temos usado até então, e temos pago por conta disso um alto preço, é verdade. Mas já nos sentimos muito donos da terra. O que quereria então o mestre dizer para nós quando disse: bem-aventurados os brandos, porque possuirão a terra? Então, Kardec vem em nosso socorro, nos lembrando que o possuir a terra aí tem um outro sentido. Na verdade, muitas coisas que nós fazemos enquanto estamos aqui vivendo as experiências da matéria, muitos desatinos que nós cometemos, são exatamente pela nossa ambição, pela nossa cupidez. Os bens da terra, os bens de natureza material, são aqueles que estão ainda, na nossa visão estreita, acima de quaisquer outros bens. Então, os brandos herdarão a terra, uma terra melhorada
quando conseguirem atribuir aos bens do céu, ou seja, aquelas virtudes, aqueles valores que precisamos cultivar, aqueles bens do Espírito, quando conseguirmos atribuir a esses bens um valor maior do que os bens dos céus. Então, herdaremos uma terra melhorada, uma terra em que não mais caberão, não é, gestos, atitudes, em que o lucro seja o objetivo maior da criatura, em que, para conquistar os bens materiais, valhamo-nos de quaisquer expediente, sendo lícito qualquer coisa, a fim de que venhamos atender às nossas necessidades. Então, essa terra, quando alçar a condição de um planeta melhor, de um planeta mais adiantado, será herdada por esses que valorizarão muito mais os bens do céu do que os bens de natureza material. Então, aqui estarão aqueles espíritos que virem nos valores espirituais os verdadeiros e os maiores bens. Essa é a herança que o Cristo nos promete. Quando fala no Evangelho anotado por Mateus, bem-aventurados os brandos, porque eles possuirão a terra. É essa terra melhorada com que nós temos sonhado de há muito. E nós vamos ver, então, que essa mensagem que se intitula Nas Instruções dos Espíritos, né, Obediência e Resignação, foi uma mensagem trazida pelo Espírito Lázaro. Aquele Lázaro, amigo de Jesus, irmão de Marta e Maria, aquele que ilustra a passagem da ressurreição, né, é esse Espírito que vem ditar na Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, essa mensagem que tem essa temática, obediência e resignação. E esse espírito começa dizendo assim: a doutrina de Jesus ensina em todos os seus pontos a obediência e a resignação, duas virtudes companheiras da doçura e muito ativas, se bem que os homens erradamente a confundam com a negação do sentimento e da vontade. A obediência é o consentimento da razão e a resignação é o consentimento do coração. Então começa o Lázaro dizendo para a gente que na doutrina de Jesus, né, a doutrina de Jesus é permeada por esses ensinamentos, obediência e resignação. Essas duas virtudes estão muito presentes em toda a doutrina de Jesus e ainda coloca essas virtudes como companheiras da doçura. E aí, só fazendo um parêntese, esse espírito, Lázaro, trouxe para a codificação três mensagens, duas delas contidas nesse capítulo 9, os que são brandos e pacíficos. Uma que antecede essa é exatamente a afabilidade e a doçura. E ele diz que a obediência é o consentimento da razão e a resignação é o consentimento do coração. Mas quando nós pensamos em obediência, nós somos levados a ver que obedecer não é tarefa fácil, embora desde cedo a vida nos coloque nessa condição de precisar obedecer, porque quando pequenos estamos sob a autoridade do nosso pai, da nossa mãe, e somos convidados a todo momento a dar demonstrações de obediência. E às vezes que nos negamos a isso, em muitas situações passamos por dissabores,
Isso desde da mais tenra idade, não é? Quando o pai diz assim, não para o filho pequeno, não coloca o dedo ali porque você vai se queimar. E o filho insiste e coloca, ou o dedinho na tomada, logo, logo vem o choque e ele, por essa experiência, ele já sabe que outra vez não pode repetir aquela conduta. Mas desde pequeno, nós somos levados por uma rebeldia que ainda nos é muito própria, a desobedecer, a transgredir. A obediência é essa submissão completa, é uma sujeição. Nós passamos a obedecer quando compreendemos que aquela atitude, aquele ato é o que há de melhor para nós. Então a criança, quando transgride, quando desrespeita o comando do pai e que pela experiência ela verifica que se machucou, que se feriu, ela passa a não repetir, porque foi a experiência que lhe deu ali a grande lição. E assim costuma ser também conosco, na nossa vida, né? Quando nós insistimos, quando nós não nos submetemos às leis dos homens e à lei de Deus, nós, de alguma forma, somos compelidos a passar pela experiência dolorosa que venha a nos auxiliar na mudança de conduta que se faz necessária. Mas Jesus, que o tempo todo, né, nos conclamou essa virtude, a quem que ele pedia que obedecêssemos? Então, nós vamos ver, por exemplo, que quando Jesus é testado naquela situação de perguntarem a ele a quem pertencia aquela moeda, aliás, de quem se deveria pagar tributo a César, ele toma da moeda e diz, qual é a esfinge que está nessa moeda? É de César? Se é de César, dai a César o que é de César. Então, numa clara demonstração de que, por mais que aquele povo se rebelasse em relação à exploração de que estava sendo vítima, era da lei dos homens que pagassem o tributo a César. Então, é Jesus recomendando a obediência à lei humana. E quando Jesus também, naqueles momentos finais da sua vida, né, naquele momento do supremo testemunho, está junto de seus discípulos, na passagem do Evangelho de Mateus, capítulo 26, versículo 42, Jesus fala assim, tem um momento em que ele se recolhe, um pouco fragilizado, e ele diz assim, meu pai, se não for possível afastar de mim esse cálice sem que o beba, faça-se a sua vontade. Também lembramos da oração do Pai Nosso, conhecida por todos nós, em que Jesus, não é, nos diz, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. Então, o Mestre nos convida, em várias passagens, a essa obediência necessária à lei dos homens, mas também à lei de Deus. Então, como já falamos, quando nos rebelamos diante da lei, seja ela lei humana ou lei divina, a vida nos coloca numa situação de reajuste, numa situação em que possamos refazer o ato impensado, corrigir a falta decorrente do ato transgressor. Quando nós falamos em resignação, nos parece, a princípio, que resignação é uma virtude que possa nos levar à passividade. Mas no livro Estude Viva, nós vamos ver exatamente o contrário. O Espírito André Luiz nos diz o seguinte, de fato, há que se estudar a resignação para que a paciência não venha trazer resultados contraproducentes. E ele dá um exemplo, ele diz assim, um lavrador suportará corajosamente aguaceiro e granizo na plantação, mas não se acomodará com gafanhoto e tiririca. Ou seja,
O aguaceiro e o granizo são situações contra as quais ele não pode se opor, não é? São fenômenos da natureza a que ele precisa se submeter e se resignar. Mas a tiririca e o gafanhoto são pragas que, se ele lutar, se ele se empenhar, ele pode combater. Ele não precisa deixar que essas pragas destruam a sua plantação. E ele termina essa página dizendo assim: ninguém cultive a resignação diante do mal declarado irremovível, sob pena de agravá-lo e sofrer-lhe a clava mortífera. Clava no sentido de uma arma contundente, né? Ninguém cultive resignação diante do mal declarado removível, sob pena de agravá-lo e sofrer-lhe a clava mortífera. Então, nessa página, esse espírito vem nos colocar, né, várias situações em que a gente precisa ver se a gente está numa conduta, né, de resignação, ou se nós estamos numa situação de passividade, fruto ainda da inércia, da indiferença diante dos fatos que nos ocorrem, né, da preguiça. Ele usa mesmo esse termo, preguiça. Então, prossegue, né, o espírito dizendo assim: o pusilânime não pode ser resignado do mesmo modo que o orgulhoso e o egoísta não podem ser obedientes. E aí, pusilânime, vamos entender, né, aquela pessoa de fraca, covarde, medrosa. O pusilânime não pode ser resignado do mesmo modo que o orgulhoso e o egoísta não podem ser obedientes. E o que que quis o Espírito nos dizer com essa passagem? Quando a gente começa a tentar buscar os exemplos, a gente passa a compreender. Realmente, a resignação é uma virtude que exige de nós muita coragem. Por quê? Suportar os sofrimentos, as dores da vida, sem murmuração, sem nos rebelarmos contra a providência divina, é atitude de coragem. E nós vamos ver que há processos expiatórios muito dolorosos e que exigem, muitas vezes, até de um corpo débil, frágil, uma força que nós não conseguimos nem ver de onde sai. E lembramos, por exemplo, do nosso irmão Jerônimo Mendonça, que recebeu até a alcunha de um gigante deitado, que naquela cama ia para todo lugar, né, divulgando a boa mensagem, a mensagem de esperança, levando ânimo àquelas criaturas que, por serem exatamente fracas, se deixavam vencer por situações muito pequenas diante da dor, dos sofrimentos que aquele irmão experimentava. Então ele fazia palestras, ele ia até programas de auditório, porque foi assim que eu o conheci certa feita, né, assistindo a televisão. Ele ia, apesar de todo aquele sofrimento, para levar uma mensagem de esperança e de ânimo para quem dela precisasse. Quantas vezes a pessoa vive, né, presa a um leito por 40 anos, na mesma posição, ainda precisando viver, né, as expensas da caridade alheia, e vive, passa por essa dificuldade de forma resignada. Então, na verdade, esses que testemunham, né, essa resignação diante de problemas tão duros, tão atrozes, são espíritos de muita força. E são gestos, né, são atitudes que realmente o medroso, né, o fraco de caráter, não tem condição ainda de suportar.
E por que que ele diz que o orgulhoso e o egoísta não podem ser obedientes? Exatamente porque essas duas chagas, né, que todos trazemos ainda nos coloca numa condição de superioridade com relação a todos os demais. O orgulhoso e o egoísta nada vê além de si mesmo. Então, como vai se submeter a comandos, a vontades de outro, né? O orgulhoso, ele tem altivez, né? Ele quer ter o controle da situação, da sua vida. Ele não aceita que lhe ditem as normas, as regras, e aí vai arranjando problemas, dificuldades por onde passa, né? É aquele funcionário insubmisso que não aceitam os comandos que lhe dão. É aquela pessoa, né, irascível que acha, né, que ninguém, que não pode se submeter, que não deve se submeter a ninguém, que ela tem que controlar tudo. Mas muitas vezes a vida apresenta situações em que tudo isso precisa ser revisto, que esses gestos de altivez, né, de orgulho precisam ser revistos. Quantas vezes é a doença, e temos visto agora, né? Outro dia presenciamos uma cena de pessoas que estão passando pela prova aí da doença, da Covid, né? Que estão vivendo essa experiência tão dolorosa em leitos de CTI, em posição desconfortável, com os seus corpos expostos. Então, quantas vezes, não é? É a doença que nos abate, que vem servir de lição para a gente, para que a gente consiga construir essa virtude que nos falta, para que a gente aprenda a obedecer, baixe a guarda, veja, né, que não somos nada aqui na vida, nesse mundo, que esse mundo é um mundo ainda de muitos sofrimentos e que nada somos. E aí, Lázaro prossegue dizendo que a virtude da nossa geração é a atividade intelectual, mas o vício é a indiferença moral. E estamos vendo, meus irmãos, que quando ele fala em atividade intelectual, ele se refere da média da população, porque ele pontua também que a pessoa de gênio, ela vai em frente, ela se destaca, né, digamos assim, ela alça voos, né, que não fazem parte dessa atividade, que é essa conquista mediana de todos nós. Então, a virtude da nossa geração é a atividade intelectual. Nós estamos fazendo as conquistas de natureza intelectual, sem dúvida nenhuma, né? Mas, ao mesmo tempo, o vício que ainda nos adoece é a indiferença moral. E como nós temos visto, né, nos dias de hoje, a degradação de valores, a falta de ética, de empatia, né, esses vícios que vão realmente nos corroendo. E ele convoca esse espírito ao final da sua mensagem, ele nos convoca a avançar. Ele diz assim: submetei-vos à impulsão que vimos dar aos espíritos. Obedecei à grande lei do progresso, que é a palavra da vossa geração. Ai do espírito preguiçoso! Ai daquele que cerra o seu entendimento. Ele vem nos colocar, ao final da mensagem, que os espíritos amigos estão sempre velando por nós e tentando nos auxiliar. Mas que é preciso que nós nos submetamos a essa impulsão que eles vêm nos dar. Que nós não fiquemos paralisados. Que nós atendamos a esse chamado que a lei do progresso nos faz e que nos e que avancemos. E aí não há como esquecer a questão 909 do Livro dos Espíritos, quando Kardec pergunta aos espíritos se poderia sempre o homem, pelos seus esforços, vencer as más inclinações. E os espíritos a ele responderam uma
fala também uma frase que nos é muito familiar, né? Sim, e frequentemente fazendo esforços muito insignificantes. O que lhe falta é a vontade. Há quão poucos dentre vós fazem esforços. Então, Lázaro vem nos convidar, né, a essa impulsão, né, a esse chamado que a lei do progresso nos faz. E aí ele diz assim: ai do espírito preguiçoso, ai daquele que cerra o seu entendimento. Então, é preciso que nós façamos esforços para avançarmos. Então, nos colocarmos, né, na posição de indolência também, a pretexto de uma falsa resignação, não vai funcionar, né? Nós não vamos avançar. Porque muitas vezes a gente diz assim: ah, isso é a vontade de Deus, isso é a vontade de Deus. Mas para entender qual é a vontade de Deus para as nossas vidas, é preciso que nós nos renovemos em espírito. Então, não é naquela situação de conformismo, de passividade, que nós vamos entender o que é a vontade de Deus nas nossas vidas. É preciso ampliar o nosso campo de consciência para ter essa percepção clara. Uma vez eu fui fazer uma triagem, né, uma checagem numa outra casa espírita para atender companheiros que estavam em situação de dificuldade, né, que eram assistidos pela casa. E aí tinha uma companheira que, de forma muito orgulhosa, falou assim: minha mãe recebia a bolsa, eu recebo a bolsa e agora minha filha está recebendo aqui. Ela ostentava aquilo como se fosse uma vantagem muito grande, não é? Então era uma família que a gente percebeu que tinha esse padrão de acomodação, que passava sim pela prova da dificuldade material, mas que não conseguia sair daquela condição, que gerações se sucediam com eles naquela mesma situação e se orgulhando de certa forma daquilo, né? Na verdade, ali não está resignação, ali pode estar preguiça, acomodação, né? Então, obediência e resignação é o que o momento nos solicita. E nós temos uma página no livro Palavras de Vida Eterna, que se intitula Diante do Conformismo, que também nos propõe uma diferença muito interessante, porque diz pra gente que conformismo é uma coisa e conformação é outra. Então o Espírito Emmanuel fala que conformismo é o sistema de ajustar-se alguém a toda de alguém. Desculpem, conformismo é o sistema de ajustar-se alguém a todas as circunstâncias. Mas que conformação é a submissão voluntária e serena à pessoa, às aperturas da vida. Então, muitas vezes, uma atitude conformista não é uma atitude de conformação, é uma atitude reveladora da preguiça e da indolência. A pessoa se acomoda àquela situação e vai vivendo daquela forma, né? Mas a conformação é a submissão voluntária e serena às aperturas da vida, compreendendo que aquilo que lhe acontece, por exemplo, é o que é necessário para avançar, né? Então diz assim: existem, por isso, diante de Jesus, os discípulos conformados e conformistas. Os conformados são fiéis às disciplinas que o mestre lhes aconselha. Os conformistas se adaptam mecanicamente às convenções e ilusões que lubrificam os mecanismos das conveniências humanas. Nós estamos, meus irmãos, num momento em que a vida nos pede obediência e resignação, mais do que nunca, não é? Nós estamos num momento em que somos convidados a obedecer aquilo que a ciência nos apresenta como sendo o melhor para as nossas vidas. Estamos num momento também sendo convidados a obedecer às determinações das autoridades que limitam, por exemplo, o nosso ir e vir, né?
com o objetivo de impedir que a doença, que a Covid-19 avance de uma forma desenfreada, de forma que se perca o controle, que se perca a possibilidade de atendimento. Mas estamos num momento também em que a nossa resignação é posta à prova. Não por acaso estamos vivendo na Terra nesse momento tão desafiador e tão especial. É preciso que possamos, né, tirar dele as lições necessárias para o nosso crescimento. Precisamos pensar sobre tudo em que estamos envolvidos, sobre tudo que nos acontece, sobre as dores que estão no nosso coração, sobre o que podemos fazer para minorar o sofrimento dos nossos irmãos. Estamos, meus irmãos, não por acaso passando por tudo isso. Obediência e resignação não são virtudes passivas, são virtudes ativas, recomendadas por Jesus. Que nós possamos buscar a conformação, mas não o conformismo. Porque o conformismo é a atitude que nos paralisa, que nos impede de avançar. Mas a conformação é aquela aceitação voluntária, fruto da compreensão das leis de Deus, fruto do entendimento de que nós passamos pelo que precisamos passar para o nosso bem, para avançarmos, para progredirmos. Então, que meditemos sobre essa mensagem que esse Espírito nos traz, peçamos ao Pai forças, coragem para vencer essas dificuldades, né, que estão tão arraigadas em nós ainda, essa insubmissão que trazemos, essa rebeldia, porque é chegada a hora, meus irmãos, de avançarmos. Nós desejamos herdar essa terra melhor. Essa terra que o Mestre nos prometeu, mas não a herdaremos sem esforços. É preciso que façamos a nossa parte. Então vamos agora elevar os nossos pensamentos a Deus, nosso Pai, a Jesus, nosso Mestre, fazendo a nossa prece. Senhor Deus, Jesus, bom e amado Mestre, neste momento, encerramos essa nossa reunião, esse nosso encontro, agradecidos pela oportunidade de aqui estarmos, unindo os nossos pensamentos, envolvidos nas suaves vibrações de paz, tendo contato com a mensagem que nos auxilia a caminhada. E não poderíamos deixar de pedir, Senhor, pelos nossos irmãos de caminhada, que passam por dificuldades, por dores, por sofrimentos tão atrozes nesse momento. Que a eles seja levado socorro, seja levada esperança, sejam levados os bálsamos para os seus corações aflitos. Permita, Senhor Jesus, que possamos todos cultivar a chama da fé e da esperança. Que tenhamos certeza de que essa fase por que passamos é necessária para todos nós e que possamos extrair dela os ensinamentos de que necessitamos. Lança, Pai amado, o teu amor sobre essa humanidade inteira. Obrigada mais uma vez por tudo. Que a tua paz esteja em nossos corações.